Olá, com Você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host 2 No vídeo de hoje, vou estar ensinando para você como configurar o cache no WordPress na hospedagem da Hostinger. Mas antes, já deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar para nossos tutoriais. Então, para configurar o cache no WordPress é realmente bem simples. A primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o painel do admin do WordPress que a gente instalou dentro da nossa hospedagem. Então já dentro do WordPress nós vamos vir aqui no lado esquerdo no menu lateral, vir na opção aqui de plugins e clicar para entrar na página. Já na página de plugins ele vai listar todos os plugins que você tem instalado no seu WordPress e nós vamos vir aqui em cima na parte de adicionar novo. Já dentro da configurações de plugins nós vamos aqui em pesquisar plugin e vamos digitar pelo nome de WP. Super Cache, que é o plugin que a gente vai estar utilizando para configurar o cache no WordPress, e aqui vai aparecer diversas opções. Porém, a gente vai vir aqui no primeiro plugin do WP Super Cache por Automatic, que é a equipe do próprio WordPress. Então, basta você clicar aqui no botão Instalar agora. Em seguida, basta clicar no botão Ativar. E após fazer isso, agora nós vamos estar ativando o cache no WordPress. Então, para isso, vamos vir aqui. Novamente na barra lateral da esquerda, vamos na opção configurações e aqui em último vai ter a opção WP Super Cache. Então nós vamos clicar para entrar e agora na página seguinte, única coisa que a gente vai fazer rapidamente é vim aqui em cima na opção de Cache e clicar na opção Cache ligado recomendado e clicar no botão aqui atualizar status. Prontinho, eu posso fazer isso agora. O cache já foi ligado no seu WordPress. Se você quiser, você pode fazer algumas configurações mais avançadas de cache, vindo aqui na opção de avançado. E aqui ele vai ter várias opções que você pode ativar ou desativar. Porém, eu recomendo não mexer em nada porque o plugin já vem com tudo configurado certinho para o melhor desempenho do seu site dentro da hospedagem. Então você não precisa se preocupar e agora o cache já está ligado e funcionando para carregar o seu site mais rápido. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo.